Vamos fazê-lo sentir um frio na espinha. Ninguém está salvo agora. Rapidez de serpente. Lacaios se materializaram. Tempestade ataca. Mais devagar. A tempestade ataca. Perfeição. Um inimigo foi assassinado. Retrocedendo. Recuar. Bem mais devagar. A tempestade ataca. Recuar. Um aliado foi assassinado. Recuar! Um aliado foi assassinado. Você é
perfeição. Rapidez de serpente. Recuar! Mais devagar. Rapidez de serpente. Atacar! Foi assassinado. Lacaios chegaram ao seu portal. Double kill! Você assassinou um inimigo. Ninguém está salvo. Onda de execução! Cometi um erro. Você foi assassinado. Ninguém. Um inimigo foi assassinado. A tempestade ataca. Foi assassinado.
serpente. Perfeição. Um aliado foi assassinado. Recuar! Um aliado foi assassinado. Um inimigo foi assassinado. Perfeito. Um aliado foi assassinado. Tempestade ataca. Recuar! Fuxi, para! Trio perfurante! E a caçada começa! A tempestade ataca. Atacar! Mais devagar. Sinta minha ira. A tempestade ataca. Ninguém está fora.
pagar. Atacar! Atacar! Você acabou de ser vencido. Recuar! Um aliado foi serpente. Perfeição. A tempestade ataca. Hora de tirar a água do joelho. A tempestade ataca. Recuar! Um aliado foi assassinado. Sintam minha ira. Mas devagar. Foi assassinado. Perfeição. Onda de execução! Serpente. Foi assassinado.
Preparem-se para lutar! Cinco, quatro, três, dois, um... Lutem! Bônus!